a obra de Deus. A seara é grande, mas os trabalhadores somos só um pouco que se chama de pastor e não estão indo atrás das ovelhas perdidas. Só um pouco que se chama de missionário, mas não quer saindo do campo para o mundo pregando a palavra de Deus, meus irmãos. Jesus tem o melhor para nós. Jesus tem o melhor para vocês. Basta dobrar o nosso joelho, orar, o Senhor vai fazer grandes coisas na nossa vida. Deus conhece a nossa vida. Deus conhece o nosso coração. Eu estou aqui falando do meu país, da África, pregando para a rede social. FJE.com nos Estados Unidos. Eu não tinha esperança que um dia o mundo poderia ouvir o pastor de Moçambique, o país mais pobre, pregando para os ricos, pregando para aquele que tem condições, ouvindo a minha voz. Só o Senhor pode fazer isso na minha vida. Ele é Deus, não existe outro. Não adorar a imagem, somente devemos adorar o único Deus, Criador do céu e da terra. É esse que deve ser adorado, querido, meus irmãos. Eu estou muito feliz de fazer parte desta missão criança na África. Olha só, meu trabalho, querido, um trabalho que precisa de recurso, precisa de dinheiro, precisa de condições, porque não tem entrada, tem saídas. As crianças querem matar bichar, as crianças querem jantar, as crianças querem comer, e aí não tem como eu ter dinheiro. Só dinheiro que eu tenho para poder ajudar as crianças. Não é igreja, a igreja entra dízimo, a igreja entra oferta. Aí na escolinha não entra nada, querido, só eu ajudar as crianças para comer, porque eu amo essas crianças. Amo essa obra que eu comecei, eu com minha família, eu com minha esposa. Peço você, empresário, está me ouvindo? Presta bem atenção agora. Quem está falando de pastor de Moçambique? Sotaque moçambicano. Eu não sou estrangeiro, eu não sou brasileiro, sou moçambicano, africano. Pedindo ajuda para o irmão, pedindo ajuda para minha irmã, você tem condições. Faça parte dessa missão, Missão Criança na África. Estamos carentes, precisamos de vosso apoio. Precisamos da vossa ajuda, querido. Vamos semear nesta missão. Vamos semear nesta obra de Deus. O Senhor estará abençoando o teu trabalho. O Senhor estará abençoando a sua família. O Senhor estará abrindo as portas. Depende da nossa fé, querido. Você pode não ter nada na sua vida. Dizer, olha, pastor Celestino, vou orar por você. Olha, pastor Celestino, vou dando 20 dólares. Olha, pastor, vou dando 50 dólares. Você estará semeando na obra do Senhor. Não é a minha casa, não é a minha igreja. É a obra do Senhor que Deus levantou para mim aqui no meu país, para fazer diferença no mundo inteiro, querido. Se Deus me abençoar, se a rede social me abençoar esta semana, sábado, teremos recriação com mais ou menos 300 crianças. Mais 300 crianças de ontem serão 600 crianças. Não é fácil para dar mantimento. Eu preciso da ajuda do povo, preciso da ajuda de amado. A única pessoa que tem me abençoado é a rede social FJR.com, que ele tem lutado para poder manter essa obra na África em pé, através da contribuição, através de comida, através de lanche. Ontem foi uma benção, arroz, feijão, arroz e carne para todas as crianças. Associaram, louvaram a Deus, cantaram, ficaram muito felizes. E a igreja de Moçambique, criança da África, está orando dia e noite por essa obra social. FJR.com, para que Deus continue abençoando aonde saiu essa oferta, para que Deus possa multiplicar, porque quando alguém semeia, Deus, ele opera maravilha nessa pessoa, querido. Olha só, preste atenção. Você dando 20 dólares para mim, as bênçãos não vêm para mim, as bênçãos vão lá onde saiu a oferta. É assim como a palavra de Deus diz: é melhor dar do que receber. A rede social não tem dinheiro, mas ele tem lutado para abençoar Missão Criança. E Deus está vendo o trabalho dele. Deus, eu tenho certeza, pastor José Ramalho, o trabalho do Senhor aí nos Estados Unidos não é em vão. O Senhor está respondendo as vossas orações. Deus vai trazendo milagre. Aquilo que o amado, aquilo que o pastor não esperava, coisa vai acontecer, porque o trabalho da rede social FJR.com, trabalho transparente, ajudando pessoa carente, ajudando pessoa sofrida, ajudando pessoa sem condições financeiras, meu irmão. Olha só, eu tenho 3 filhos agora. Começou o tempo da escola e estou na luta para pôr meus filhos para a escola. Mas eu recebo ajuda de fora para ajudar as crianças. Eu levo essa oferta para as crianças sofrerem. Não tenho condições para pôr meus filhos melhores escolas. Mas eu estou de joelho, querido. Eu não quero para mim, não, para as crianças.
se fosse para mim, até eu poderia dizer, ninguém pode me ajudar, porque eu, Deus vai me ajudar, mas é uma obra muito grande, uma obra que nós começamos, não é fácil. Aqui no, na nossa cidade não tem centro como esse que eu quero fazer. Queremos colher 500 crianças, não é fácil. Eu quero pôr um centro aqui na beira, pôr centro em outra cidade, pôr centro em outro estado. Um trabalho muito grande. Mas para isso acontecer, ouvinte, para isso acontecer, pastor, para isso acontecer, empresário, pedimos a vossa ajuda. Ajuda financeira, ajuda em dinheiro, $30, $100. Estava fazendo conta com minha esposa que eu preciso comprar pratos para as crianças, não tenho dinheiro. Quero comprar colher para elas, não temos. Queremos comprar muita coisa que as crianças precisam, copo, não temos. Só podemos ter se o ouvinte me abençoar, se o irmão me ajudar, vamos ter, nós não temos. Nós já começamos. Jesus, ele operava milagre, dizia, olha, tua fé te curou. Jesus não repara para como o homem repara, dizer, esse é inteligente, esse estudou muito, esse tem condições de não. Jesus repara para o coração, dizer, olha, você é homem de Deus. Como Deus levantou muitos na Bíblia, não reparava para a altura, não reparava para a nível acadêmico, não, ele repara para o coração. Isto se chama a fé. Eu tenho fé, querido, de coisa impossível acontecer na minha vida, no meu país. Então, Deus Todo-Poderoso, possa iluminar, amado, aquele que talvez você ouviu a minha mensagem, né? Faça parte desta missão Criança na África, querido. Deus vai abençoar. Eu estou pedindo favor, querido, pedindo favor mesmo. Por mim, não por mim, pela obra de Deus, pela obra carente. Se você me apoiar, eu agradeço de coração. Pior de Deus, Deus vai ficar muito feliz, porque essa obra é de Deus. Deus abriu a porta para mim, para poder divulgar o meu trabalho. Mas eu quero a ajuda do irmão, quero a ajuda da senhora, quero a ajuda de jovem, quero a ajuda de empresário. Você tem a sua empresa, não custa nada. Entra em contato com essa rede social, fjair.com, chegando lá, olha, meu irmão, está aqui a minha ajuda, está aqui a oferta, apoiando essa obra, apoiando as crianças carentes, apoiando as crianças sofridas de Moçambique. Deus estará abençoando. Você vai receber dobro se você fazer isso. Eu tenho fé disso. Então, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Obrigado, pastor, pela oportunidade. Né? Obrigado, ouvinte. Obrigado, pastor, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Acalma a tempestade, faz sair o mal. Agradeço a Deus. Obrigado, Deus, pela oportunidade. Missão Criança África. Louvo a Deus pela vida de vocês aí. Que Deus Todo-Poderoso possa abençoar, ouvinte, abençoar a sua casa, abençoar a sua família, você que ama a obra. Faça parte da Missão Criança na África. Faça parte desse projeto grande aqui. No nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Deus abençoe o pastor Francisco José Ramalho. Abençoe a sua família aí. Acalma a tempestade, faz o mal sair. Oh, oh, em nome de Jesus. Acalma a tempestade. Faz o mal sair. Glória ao Pai, glória ao Filho e glória ao Espírito Santo, queridos e queridas. Nós tivemos essa oportunidade aí de ouvir o pastor Celestino diretamente da África, em Moçambique, aonde trabalha ali com 300 crianças, já quer dobrar, sem recursos, sem perspectiva de alimento, ó, sem nenhuma esperança pela fé. Então, o Senhor Jesus, ele multiplicou o pão, os peixes, né? E Deus pode também multiplicar essa maneira sua de ação, ação renovadora, ação financeira na tua vida, ação da esperança, ação do amor. É, queridos,
Muito obrigado, Marcos Antônio, muito obrigado. Vocês sempre mandam as músicas para nós rodarmos aqui. Obrigado pelo pastor Celestino Cabela na África. Deus abençoe a todos aqueles que direto ou indiretamente levam essa mensagem de Deus a outros povos. Agradecemos a Deus ricamente. Em nome do Senhor Deus, aqui diretamente dos Estados Unidos da América, pela rede fjr.com. Também está conosco na rede VIP da Felicidade, a fjrbahia.com. E tem outras rádios também que irá acoplar, que irá estar junto conosco. Breve, se Deus quiser. Queridos e queridas, aqui, acordando com Deus, cantando para Deus, vem horário, Missão Criança, diretamente da África. Pastor Celestino, ele tem se colocado à disposição para trabalhar com essas crianças na África. E eu gostaria de conclamar vocês que nos ouvem, desejar e colaborar. Ele não pede muito não, ele pede o mínimo. E aqui nós também já estamos fazendo o mínimo possível. Agora eu gostaria, se você sentir no coração, aqui é voluntário, não é obrigado, mas se sentir no coração voluntariamente de ajudar essa obra lá na África, entre em contato conosco aqui. Não tem outra maneira, entre em contato conosco, nós intermediamos tudo. Nós orientamos tudo a você, como você fazer, para fazer parte desta magnífica obra do Senhor Deus, a Missão Criança África, ali na instrumentalidade do pastor Celestino, sua esposa, equipe, trabalhando ali incansavelmente, na lama, na chuva, no chão, sem ter uma estrutura específica, mas tem sim a fé em Deus que tudo irá dar certo. Eu louvo a Deus ricamente por todos os nossos queridíssimos amigos, parentes, familiares, empresários, todos que assim desejarem colaborar com essa obra. Muito obrigado pela audiência da FJR, Bahia.com, da rede FJR.com. Agradecemos a Deus pelo RP, lá no litoral paraibano. Agradecemos a Deus também pela Irani Santos, que sempre tem mandado e enviado mensagens também de Deus, mensagem para nós aqui na rede FJR.com. Muito obrigado, você empresário, que você desejar, você pastor, você voluntariamente, ouvinte querido, desejar colaborar com essa obra na África, mantenha contato conosco, nosso WhatsApp é +1 404 4845 406, ok? Ou então pelo Face, nós temos aí no Face a rede fjr.com, temos também a fjratlanta.com, temos também o meu Face, está no meu Face, Francisco José Ramalho, Atlanta. Muito obrigado, Fábio Ramalho, Irani Ramalho, Drica, lá em Brasília. Deus abençoe a todos vocês, Missão Criança na África, Deus abençoe. E aqui nós estamos aguardando a sua colaboração, as suas orações. Vamos louvar a Deus, vamos exaltar, vamos agradecer a Deus por tudo. A comunidade hispana vai ouvir agora as músicas hispanas. Vamos louvar a Deus em todos os sentidos. Vamos orar pela obra lá em Moçambique. Por hora nós temos aqui para enviar para Moçambique $100. $100 será enviado para Moçambique, para o pastor Celestino, lá na África, desenvolveu Missão Criança, o almoço das crianças carentes, todos os sábados, né? Ele está realizando esse almoço para 300 crianças e agora já quer aumentar para 600? Meu Deus, como é que vai fazer? Então você, ouvinte, mantenha esse contato conosco, vamos ajudar essa obra, ok? Deus abençoe a todos vocês da África, em nome do Senhor, todos os nossos ouvintes aqui na América, todos os ouvintes na Europa e também lá no Brasil, né? Aguardamos a sua
participação conosco. Em nome do Senhor Jesus, agradecemos a Deus pelos nossos governantes, para os futuros governantes aqui da América, vim realmente com o desejo de administrar o país segundo o coração de Deus, porque a Bíblia